Gente, seguinte, mais um Jornal Nacional no ar e sorry, porque ontem a gente não teve jornal, porque eu cheguei super tarde em casa, super cansado, e aí eu dormi. Ah, Luiz, isso é motivo pra não ter jornal, bicho? Você dormiu? Questão de prioridades, prioridades. Então assim, gente, como não tivemos jornal ontem, senta aí que o jornal de hoje tem é coisa pra falar. E eu já quero começar dando parabéns pra quem está de parabéns todos os dias. Afinal de contas, hoje é o Niver de Shawn Mendes. O nosso bolinho maravilhoso. Aqui é um cupcake, parece uma merda, né, gente? Tá parecendo uma merda isso aqui. Mas enfim, é um cupcake, um bolinho tipo chão. Happy birthday to you. Nele, gente, ontem ele até fez um videozinho se explicando com umas marcazinhas que ele tinha no pescoço. Logo quando eu vi, falei, isso aí é chupão. Alguém tá chupando. Quer dizer, não vou julgar porque gostaria. Mas assim, ele explicou que não era nada demais. É, e até mostrou o que foi que fez as marquinhas no pescoço dele. Anotado, Shawn. O Shawn hoje tem 20 anos oficialmente. E tá até aí com os copos na mão porque é pinguço, né? Shawn é bem pinguço e não vou mentir, né? Adoro. Vou falar em coisas que adoro a Anahí, gente. Anahí, quem lembra da Anahí, né? É do RBD, né? Anahí diva, rainha, dona e proprietária do grupo. Aqueles, eu era mais fã da Maitê, inclusive a Maitê tava no Brasil. Não, tava com a Anira, mas enfim, depois eu falo sobre isso. Mas eu amava a Anahí também, quer dizer, amo a Anahí também. E foi postada aí no Stories, esqueci o nome do arroba. Mas enfim, decifrando este stories, temos aí um relógio, né, que significa tempo, pasmem. Temos aqueles olhinhos, né, de atento. Temos a Anahí de fundo e temos aquela famosa frase que ela usou no comeback passado. Stanahí, tipo, né, estão aí, Anahí, vocês entenderam. Quer dizer, gente, fui eu que pedi sim. Eu espero que tenha realmente um comeback da Anahí, que a Anahí é maravilhosa, né? Latina, diva, rainha, né? Pode entrar, diva latina. E por falar em divas, vamos falar de Ariana Grande, que vai estar no Carpool Karaokê com James. Eu amo, né, esse quadro do Carpool Karaokê do James, faz bastante sucesso. E sempre quando tem alguém legal, eu faço questão de falar aqui, porque eu fico realmente ansioso. Minhas unhas estão todas ruídas. Ah, Luiz, você rui unha. Rui é ótimo. Roio. Enfim, tô ruim, tô comendo. Mas agora, gente, eu quero falar um negócio sério com vocês. Saíram essas fotos ontem do Justin e da Hailey chorando. Estavam os dois chorando. Ah, Luiz, o que foi que aconteceu? Não sei, mas quero jogar aqui pra vocês verem as imagens. E se alguém souber de alguma coisa, me conte, porque eu quero saber, né? Talvez estejam emocionados com alguma coisa, né? Tem gente que tá falando que acabaram a relação, mas eu acho que isso não, porque ela até postou foto dos dois aí no Instagram. Mas assim, não sei, gente. Às vezes estão emocionados. Eu fico emocionado no parque, né? Vou pro parque, quer dizer, não vou pro parque aqui, que eu tenho medo de ser assaltado. Mas assim, às vezes eu tô na natureza, paz, eu não sei quando, mas às vezes eu fico emocionado. A gente tá estranho. Tá estranho, eu não vou ficar mentindo aqui pra vocês, tá estranho, eu acho estranho, né, os dois que sempre saem nas fotos aí felizes, sorrindo, se beijando, se atracando, e aí agora chorando. Eu não vou mentir a vocês, além de depois de ter preocupado com isso, eu fico olhando o cabelo do Justin, que cabelo, né, gente? E no nosso momento Itimalia de hoje, eu vou postar o quê? Avril Lavigne, que postou essa foto ontem no Twitter, se não me engano, no Instagram também, não sei. Mas enfim, postou essa foto e falei, Itimalia. Avril Lavigne, gente, cadê esse comeback? Desde o começo do ano que eu tô falando desse comeback de Avril. Na verdade, desde o ano passado que eu tô falando desse comeback de Avril. Quer dizer, fica difícil, querida. Quando você vier, eu posso nem estar mais aqui. E pra cada momento Itimalia, nós temos um momento Ave Maria, que Deus é mais. Que hoje não vai ser o Thay, eu tenho outra coisa pra... Pior do que o Thay é a gente estar num lugar e vir dois caras numa moto. Vocês já passaram por isso, gente? Vocês estão numa rua, num negócio, quando você vê, tem dois caras vindo numa moto. O que é que você faz? E ontem, Lauren Hregg, que poderia até hoje ser a nossa lambida do dia, mas não é, a lambida do dia é outra.
Lauren Horak postou essas fotos aí, né? Também na... Lauren tá bem natural, né? Bem cannabis, bem natural. Quer dizer, postou essas fotos aí de biquíni, mostrando aí todo o seu corpício. Não vou reclamar, Lauren. Posta mais, pelo amor de Deus. Falando em corpo, nós temos também Charlie Puth, que está aí na capa de uma revista. Revista essa que lembra aquelas fotos polêmicas e maravilhosas do Nick Jonas pegando no Jonas Jr., no Jonas Mendes, enfim. Pegando no Nick Jr., tem essas fotos. E aí o Charlie tá fazendo essas fotos e estão dizendo que vai ser neste nível. Se bem que as fotos que saíram dele estão bem comportadinhas, maravilhosas. Mas assim, não sabemos se terá fotos também pegando no Pucci Júnior. E tem Blink aí assistindo o Jornal Nacional de hoje. Gente, a Rosé postou, tava fazendo uma live aí, não sei o que foi. E aí ela comentou que gosta muito das músicas da Camila Cabello. Camila Cabello, I love her music. I should definitely someday sing one of her songs. I love her songs. It's like, it's just like, it's everything I think is, I would consider good music. Socorro, meu Deus! Socorro, Rosé! Pelo amor de Deus, chama a Camila pra fazer um feat, minha filha! Imagine um feat da Camila com as meninas do Blackpink, gente. Imagina a Camila, ó. Blackpink in your area. Ela chega, Camila Cabello in your area. Sério, não vou mentir. Queria muito. Queria forte, queria gostoso. Por falar em fittings, os meninos do BTS, né? A conta oficial do BTS, na verdade, postou aí a música do Zen. O Zen foi lá e agradeceu e eu também pensei. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus, Zen. Apresenta o cannabis pros meninos do BTS, Zen. Faz um Zen com eles. Faz um Zen não, faz um feat com eles, pelo amor de Deus. Eu fiquei pensando agora. Imagine o Zen apresentando cannabis pros meninos, colocando os meninos no mau caminho. Na Jun, não se influencia, pelo amor de Deus. E por falar em não se influenciar, em você é o que você come, em coincidências, em fatos, em coisas que só Cameron tem. Vocês repararam que a Camila e a Lauren estão usando um colar bem parecido? E às vezes até igual a gente não sabe. Porque assim, a gente sabe daquela pulseira, né? Tem anel. E aí tem esse colar. Eu estou encaquetado com isso, gente. Porque duas fotos icônicas, nós estamos vendo as meninas com esse colar. Eu tô aqui só anotando. Só anotando, porque do nada eu faço uma madrugada da FIC, um plantão sapatão, pra poder expor essas meninas, que eu tô aqui pra isso. A vida do dia de hoje, gente, vai ficar com Camila Cabello fazendo aí uma dancinha. Gente, eu queria ter controle emocional. Eu queria ter o controle da minha vida. Igual a Camila tem o controle da bunda dela. Porque pra controlar aquela raba, é bem complicado. Mas aí, a gente que se delicia, Camila. Muito obrigado, Camila. Por favor, faça isso no Brasil. Quer dizer, não faça não. Que o pessoal vai te atacar, querida. Não faça isso, não. A Fih Luiz, não gostei da lambida do dia de hoje. A Camila não é isso tudo. A bunda dela não é isso tudo. Eu sou imunda! Que história é essa que a bunda da Camila não é isso tudo? Eu quero saber que história é essa. Me larga. Eu quero saber que história é essa. Minha filha, que a bunda da Camila é isso tudo? É isso tudo e é mais um pouco. Só a bunda da Camila merece um Grammy, um Oscar, um todo do mundo. É o mundo, bunda da Camila, eu te dou. Mas pra quem não concorda com essa imunda dos infernos, vambora lamber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? Me fala, quero saber. E aí, bebê, vai chupar ou vai lamber? Vai morder ou vai bater? É você quem vai dizer. Bom, gente, mas agora eu quero saber de vocês. O que, é que vocês acharam de tudo isso? Comenta aí embaixo que eu quero ficar sabendo. A gente se vê nos próximos jornais, né? Vai no meu Instagram, comenta lá as coisas que você quer ver por aqui, né? Ou no meu Twitter. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Então é isso, falou. Pi, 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 pó, pó, pó.